Começando mais um Dark News, e esse vídeo aqui que a gente vai assistir, ele tá meio viralizado no momento. Trata-se de um vídeo em algum país oriental, que eu não procurei saber qual, em que a mulher tá ali fazendo compra e a gente vai ver o que vai acontecer e a gente vai analisar depois se isso pode ser real ou mesmo foi uma montagem. Se você tem algum vídeo assim bacana, algum canal para indicar, deixa aqui nos comentários que eu vejo e até vou te citar aqui no vídeo que foi você quem indicou. Aproveita a oportunidade, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e tem essas outras redes sociais aqui embaixo se você quiser seguir a gente lá. Então, sem mais delongas, vamos assistir ao vídeo. Você viu? Caiu sozinho. Assim, eu assisti mais ou menos o vídeo, eu assisti tudo. Primeiro detalhe importante, isso teoricamente é uma câmera de segurança. Câmera de segurança geralmente não tem som. E essa tem, né? Então já começa assim, o que está acontecendo? Esse vídeo aqui, o link mais antigo que eu achei dele é de começo de 2014, mas eu não sei qual a origem dele mesmo. Apesar que ele tá viralizado agora, nesse momento que eu tô gravando o vídeo. Olha lá, começou a treta. Começou a treta. Acredito que o espírito derrubou o caderno, ela foi lá arrumar, o espírito, pá, entrou nela. Possuiu ela. Começa a achar estranho. Começa os gritos. Tenso. Vai ter mais. Já te avisando pra você não assustar. Presta atenção, o cara segurando ela. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Assim, segurando, tá rezando? Que é isso? Fazendo uns jutsu ali na frente dela. Uou! Viu isso? Caralho! Ela deu um. Parece que passou, parece que saiu. Exorcizou. Eita. Caiu outro. Bom, inicialmente o que eu pensei é que a mulher estava tendo um ataque epilético. Só que aí acontece aquela explosão de Super Saiyajin dela. Bom, nesse vídeo que a gente viu, ele tá um pouco mais perto. Eu vou mostrar outro para você, mas é o mesmo vídeo, que tá um pouco mais longe da cena, ó. É o mesmo, ó. Mesmo vídeo, só que essa cena aqui tá um pouco mais distante. Isso é muito importante, porque tem essa cesta aqui, tem esses outros cadernos aqui. Então, quando ela dá essa explosão toda, essas coisas aqui vão se mexer, o preço. Mas a cestinha que tá aqui, e bem como essas outras coisas aqui, não se mexem. Quer dizer, o trem atingiu só essa parte aqui e nada se mexeu. Dá uma olhada pra você ver nesse vídeo que tá um pouco mais distante. Ela vai fazer. Tá vendo? Mexeu algumas coisas aqui e aqui ficou intacto. Por quê? Porque só aqui um pouco fora da câmera, né? Esse outro ângulo.
Certo. Bom, a conclusão que eu acho é a seguinte: é uma montagem, porque tem som, porque só mexeu uma parte e essas outras coisas. Mas eu quero saber de você, o que, que você acha? Então fica mais esse vídeo aqui do Dark News pra você que acredita e pra você que não acredita.